5 content creators never met in person before, living together in a hostel in an exotic place in Rio de Janeiro. Where is Iguapa? Is there electricity or a grocery store? Who will be the most pure of all the backpackers? Who deserves to leave and who deserves to stay? Wait, it doesn't matter because there is no price. How the fuck do they travel so cheap? Will they tell us their secrets? Wait, why am I speaking English if they're all Brazilians? Don't Brazilians speak Portuguese? I guess we will discover this and more very soon. Hey, Guabbers! Não, eu tô falando sério, vai ser muito perfeito. As pessoas vão amar a gente, ou vão odiar a gente, oi, cancelando, aí, ou tudo junto, entendeu? Se deve estar mas aí vão falar assim, aglomeração, né, gente? Aglomeração que mora junto. Gente, a minha família somos 6 pessoas da minha casa. Aglomeração, não é? E aí, cadê seu dedo agora? Tem vários tipos de família no Brasil. É, tem família que mora uma pessoa na casa, tem família que mora... Agora moramos nós, sim. Certo. Sim. After 6 months of lockdown, they decide to live together in Iguapa. Because that is where Fernanda's mom has a hostel. Gente, onde que eu tava que eu não vi tanto rotabu assim? Olha lá, olha lá. Ah, olha como quando é do interesse você faz, né? Ansiosa eu não tô mais com nada nessa vida, Fernanda. Tô animadinha, podemos dizer assim. O pessoal vai chegar, você não vai latir pro pessoal, hein, Cacau? Você se comporta. Falta muito, Fernandinha, pra eles chegarem? Tomara que eles gostem, né? Aí, né? Oi, galera! Chegou! Será que dá todo mundo aqui atrás? Ah, cabe sim! Cabe. Coração de mãe. Tá bom, a gente tá aqui pra morar, nos mudamos. Vamos apresentar a equipe. Leonardo. Leo, e aí, pessoal? Vamos fazer um mês top. Um mês top. Falou. Se apresente. Oi, gente. Sou a Gi, do Mundo Pra Viver. Sou o creator aqui. Ajudaremos aí a produzir um trabalho incrível nesse mês. E vamos morar junto. Vamos morar junto. E você quem galera, é? Galera, Nicolas, do Mochilec. Muito valeu. Animado, tamo aí, tô até sem fôlego. Sem fôlego. Você quem é? Fala pra gente, videomaker. Que fica atrás das câmeras e agora na frente. Fizeram boa viagem. Nossa, cansados. Olha, é um prazerzão receber vocês. Obrigada. Obrigada. Tô muito feliz, espero que vocês gostem. Vamos lá conhecer os quartos? Bora! Azul para as meninas, azul de meninos também, que é tudo azul. É, falta duas. Tem que ser azul. Falta duas, exatamente. Nossa, que irado. Perfeito. Aí tá tudo azul. Aí, gente, como esse quarto é bem abafadinho, tem 3 ventiladores, vocês precisam de quarto. Eu tenho o direito, primeiro dia, a fazer uma reclamação? Sim. Ah. Porque a anfitriã disse... Traz roupa de frio. Agora, a anfitriã morre e fala pra pegar o ventilador. Eu tô com medo. A minha mochila foi a maior, gente. Você tá com frio, é? Sim. Mas frio em Guaba. Foi bom trazer o casaco. They all have lots of things in common. They know how to travel with almost no money. They create content for social media to inspire other travelers. They love hostel life. And they dream to be successful digital nomads. Eu vou cancelar esse post aqui. Eu quero essa moto aí. Iguapa is a very small city, but the hostel has a pool, and this was just enough to convince the characters to join this adventure. Ih, congelou. Ai, juro, então peraí. I know this may look like a vacation, but they are actually working. Working as hostel volunteers, working as actors and filmmakers for a documentary. Tá, de novo, agora vai. O bom é que essa parte ela vai cortar a gente falando aleatório.
and each one has their own different remote job to make money. E no plural tem notre, votre. Focar uma música que eu gosto. Que te sonhe guerreiro tanto. And if you are still asking yourself, why is this Brazilian series have an American narrator? I can explain. Roto Blue is a channel that is supposed to be just in English, but the creator is Brazilian. That's why we will see both languages used. We will have captions in English and Portuguese. And we do this to spread the hostel lifestyle word to as many people as possible. Stay tuned for the next episode. See you soon.